foi a sensação de tocar no primeiro culto aqui em Olímpia, hein? Foi tranquilo. Agora se a gente voltar lá e tocar de novo, fica melhor, porque aí passou na hora. Não passou, na verdade. Fala aí, mano. Foi fera demais. Só tocar com profissa, né? Igual o Diego aí, o pessoal de Rio Preto. Tivemos uma hora e meia pra fazer. Duas horas não, pra fazer. Não, uma hora. Não teve isso não. Aí, ó. Teve 10 minutos pra passar. Tá? Uma hora e 40 pra montar, 10 minutos pra passar. Bem-vindo à cabana.
Fala, gente, o culto terminou, foi uma bênção, tá? Deus nos visitou, nós estamos muito felizes e nós declaramos que Olímpia é do Senhor Jesus. Acabou o culto, vamos desmontar as coisas. Sexta-feira que vem tem mais. Fala aí, isso é Cabana Church. Salve aí, galera. Glória a Deus, a gente está aqui, o primeiro culto aqui de Olímpia acabou agora. Pastor Felipe trouxe uma palavra muito direcionada aos nossos corações aqui, pessoal. E eu estava ali observando a hora que o pastor estava pregando e Deus estava falando comigo sobre Eclesiastes, né? Que é um tempo de plantar, um tempo de colher. Então a gente queria deixar o nosso agradecimento ao pastor Felipe e à pastora Jéssica, né? E dizer para eles que realmente agora é o tempo deles colherem. Colherem os frutos aqui em Olímpia, os frutos dessa cidade que Deus está preparando para eles, né, amor? E como foi entregue hoje, né? Essa pequena lembrança, né? Essa semente que possa realmente frutificar. E nós temos certeza que Olímpia é a terra que vai frutificar. Amém, glória a Deus. A gente queria deixar esse agradecimento, falar que a gente ama muito vocês e que é um orgulho imenso poder ter caminhado com vocês. Valeu, gente. Um abraço. Fica com Deus. O culto que hoje foi uma bênção, realmente uma bênção. E eu creio muito que aqui na cidade de Olímpia, essa terra vai ser fértil. E a Cabana Church vem como uma semente, que vai dar muitos frutos aqui nessa cidade. Em nome de Jesus, é o que eu quero profetizar. Que a Cabana Church dê muitos frutos aqui na cidade de Olímpia. E que muitas pessoas sejam restauradas, sejam curadas, sejam quebrantadas, casamentos restaurados aqui nessa cidade de Olímpia, através da Cabana Church Olímpia. Eu creio nisso. E eu tomo posse aí que muitas pessoas vão conhecer o nosso Jesus através deste lugar. Hoje nasce a cabana em Olímpia e com ela nasceu também uma nova cabaninha. Estamos muito felizes e tudo é para a honra e glória do Senhor Jesus. Espero vocês, crianças! Primeiro culto de hoje. Amor, o que foi isso? Primeiro culto da Cabana Church Olímpia. Recuperou toda a expectativa. A gente acredita que, assim como cada pessoa que saiu daqui, uma semente, a gente acredita que essa terra é uma terra fértil. E que a semente foi entregue para cada uma das pessoas. E por que a gente decidiu entregar uma semente para cada um? Porque uma obra não se faz sozinha. Não tem como fazer algo grande sozinho. E nós precisamos desse povo. E o Senhor tem preparado realmente. A terra está pronta, a terra está aqui. Mas a gente precisa acreditar e semear. E a gente sabe, né, que essa noite foi uma noite de cura, de transformação, de salvação. Mas principalmente da graça derramada sobre a cidade. Tanta graça que a gente recebeu a palavra que nós estamos sentados na mesa do rei. Isso foi muito profundo. Teve cura, teve salvação para a honra e glória do Senhor. E todas as pessoas que aceitaram Jesus ao final do culto, elas se assentaram à mesa, elas vieram aqui para o altar e profeticamente elas sentaram e elas entenderam que Deus tem um lugar preparado para cada uma delas. Foi incrível. O que marca na vida de vocês ministerialmente? Olha, eu acho que Deus exagera. Ele realmente cuida de cada detalhe. A gente almejava, não vou falar que não almejava não. Eu aspirava, eu sonhava, isso tudo é um sonho. Eu estou literalmente caminhando em um sonho. Mas eu não imaginava que seria tão rápido e eu não imaginava que seria agora. E na conferência de destino, o Thiago Brunet falou assim, que a nossa vida só começa depois do nosso ministério. Então hoje, a nossa vida está começando. 14 de setembro de 2023, a vida do Felipe e da Jéssica realmente está começando. Porque hoje, o nosso ministério está sendo firmado nessa cidade e crendo que o Senhor tem algo poderoso preparado para a nossa vida. Cabana Church Olímpia. E ele não chorou, gente. Vencemos! Agora! Gente, eu tô arrepiada!